Menina do meu livro que pensei uma vez após o vídeo. Super Mario Maker. Right. Pera aí, deixa eu só dar uma arrumada no jogo, pessoal. Volto já. Galera, voltei aqui. E tá aqui, tela de título, Super Mario Maker White. Clica aqui, ó. Nada. Clica em criar. Uai. Ah, tá. Já vou de novo. Voltei e... Sim, galera. Ó. Tem aqui pra deixar de noite ou de dia. Super Mario... Uai. Ah, tá. Ó, clica no Super Mario Bros. No guarda-bote também deixa de noite ou de dia. Aí quando a gente clica aqui, funciona, ó. Só que o Mario fica meio mal reportado. Aqui não funciona, aqui não funciona. A lupinha funciona, ó. Os efeitos sonoros não funcionam. Esse daqui que vai ser os estilos de jogo, não funciona. Recursos funcionam, ó. X funciona e é praticamente isso, Super Mario... Não, eu não confundi Super Mario Maker, right? E eu quero que você deixe aí nos comentários qual vocês preferem. Super Mario Remaker 2 ou Super Mario Maker Ride? Comenta aí. Tchau. Bye, bye.